Cá estou eu, com esta cara de cansado, porque fui acordado muito antes do que eu gostaria, já algumas horas, com uma terrível teoria da conspiração de que o meu pai, homem forte da Globo, está por trás do Conar e ele está perseguindo Gustavo Lima, o jornalista Léo Dias uniu os pontinhos e chegou nessa teoria da conspiração. E, gente do céu, o meu pai, ele saiu da Globo há anos. O meu pai não trabalha no Conar há anos. Meu pai não trabalha mais na Globo. Acho que desde 2017, se não me engano. Meu pai não vai no Conar, acho que desde 2018. Estamos em 2020. Meu pai tá de bermuda em casa, aposentado, cumprindo a quarentena dele. Eu acho que meu pai nunca ouviu uma música do Gustavo Lima. Eu já, eu adoro o Gustavo. Adoro. Minha sobrinha gosta também, minha mãe gosta. Mas meu pai acho que nem. Meu pai, acho que nem sabe quem é o Gustavo. E se ele soubesse por que que meu pai perseguiria o Gustavo Lima, de onde tiraram esse troço? Gente do céu, não tem nada a ver. Mais uma vez, meu pai não trabalha na Globo há anos, meu pai não trabalha no Conar há anos, ele não tem nada a ver com o que está acontecendo. Eu não tenho nada a ver com o que está acontecendo. Eu tô tocando minha vida e meu trabalho aqui no Big Brother Brasil. Tirem este bicho daqui, eu não tenho ideia do que vocês estão falando. Pelo amor de Deus. Parem. Cá estou eu, com esta cara de cansado, porque fui acordado muito antes do que eu gostaria, já algumas horas, com uma terrível teoria da conspiração de que o meu pai, homem forte da Globo, está por trás do Conar e ele está perseguindo Gustavo Lima. O jornalista Léo Dias uniu os pontinhos e chegou nessa teoria da conspiração. E, gente do céu, o meu pai, ele saiu da Globo há anos. O meu pai não trabalha no Conar há anos. Meu pai não trabalha mais na Globo. Acho que desde 2017, se não me engano. Meu pai não vai no Conar, acho que desde 2018. Estamos em 2020. Meu pai tá de bermuda em casa, aposentado, cumprindo a quarentena dele. Eu acho que meu pai nunca ouviu uma música do Gustavo Lima. Eu já, eu adoro o Gustavo. Adoro. Minha sobrinha gosta também, minha mãe gosta. Mas meu pai acho que nem. Pai, acho que nem sabe quem é o Gustavo. E se ele soubesse por que que meu pai perseguiria o Gustavo Lima, de onde tiraram esse troço? Gente do céu, não tem nada a ver. Mais uma vez, meu pai não trabalha na Globo há anos, meu pai não trabalha no Conar há anos, ele não tem nada a ver com o que está acontecendo. Eu não tenho nada a ver com o que está acontecendo. Eu tô tocando minha vida e meu trabalho aqui no Big Brother Brasil. Tirem este bicho daqui, eu não tenho ideia do que vocês estão falando. Pelo amor de Deus, parem.